Queridos companheiros, servo de Deus, onde você estiver agora, que Deus esteja com você, que a bênção de Deus esteja na sua vida. Eu sou o pastor Israel Ferreira, estamos no canal CPAD, na TV CPAD, e nosso programa, nossas vidas sobre aconselhamento pastoral. Nós já vimos alguns tempos, alguns meses trabalhando com esse tema de aconselhamento pastoral, e nós queremos lembrar a todos da importância de se ter um grupo de conselheiros na igreja. Se a igreja é de menor porte, que tenha o pastor, o vice da igreja, a esposa do pastor, usando um processo sistemático de aconselhamento, porque aconselhamento não é dar um conselho isolado, como já falei algumas vezes. Aconselhamento é um processo de acompanhamento das pessoas com suas angústias, suas dores, seus problemas matrimoniais, com adolescentes que se mutilam, adolescentes que estão revoltados. Todo um trabalho precisa ser feito para alcançar estas pessoas. Nesse período agora, nós estamos trabalhando alguns casos de aconselhamento, porque você pode ter na sua igreja casos semelhantes. Algum caso de aconselhamento que seja semelhante a esse que eu estou tratando aqui. Estou só dando uma dica de como eu fiz com esse assunto. Eu trago um assunto daquele que eu chamo de casos complicados. Um servo de Deus, casado com uma serva de Deus, e aquela irmã passou a ter sintomas de psicose, esquizofrenia. Passou a ter sintomas de esquizofrenia, ouvindo vozes, vendo coisas, delírios, alucinações. E aí o irmão levou no médico, levou no psiquiatra. O psiquiatra passou medicamentos, porque quando a pessoa tem um processo de delírios e alucinações, vai para um psiquiatra. O delírio tem a ver com a dificuldade de se relacionar com a realidade. O delírio é como se a pessoa pensa assim: eu sou o rei, eu sou o presidente da república, eu sou o capitão da polícia. O cara começa a pensar que ele é uma coisa que ele não é. Não é só pensar, ele tem certeza. Então as certezas equivocadas de uma realidade totalmente equivocada são os delírios que as pessoas têm, delira sobre si mesmo, sobre os outros. E se eu estou repetindo, eu falei num vídeo aqui, e alucinações são as pessoas ouvindo vozes também que não existem, ouvindo barulhos que não existem, vendo vultos, pessoas passando que não existem. A outra coisa importante na esquizofrenia é a paranoia, medo de morrer, medo de gente, medo de pessoas, medo de tudo. E esse caso que estou trazendo aqui dessa irmã passava por esse perfil de um processo esquizofrênico. Tanto é que ela estava tomando remédio controlado, passado pelo psiquiatra. Acontece que durante o marido veio me procurar e me disse que durante esse processo de tratamento apareceu uma chamada missionária, uma pregadora, e esta pregadora chamou essa irmã, orou por ela e disse à irmã que não tomasse mais remédio, ela estava curada, e que abandonasse os medicamentos. Ora, meus irmãos, eu visitei essa irmã, estive na casa dela para ajudá-la, fui com o esposo dela na casa dessa irmã, fiz uma visita, esse é um caso mais recente, para tentar ajudar, e eu sentei para conversar com aquela irmã. Eu tenho experiência nessa área de identificar, através dos sintomas, que tipo de patologia, de psicopatologia a pessoa está conduzindo. E aquela irmã falou comigo alguns minutos, eu perguntei algumas coisas e percebi que alguns comportamentos dela indicavam que o processo esquizofrênico estava lá, que ela não tinha sido curada, mas ela parou de tomar remédio, porque a profetisa, que disse que ela estava curada, mandou ela parar de tomar remédio e pronto, final.
Esse assunto é muito complicado. Eu, quando eu vi a irmã, percebi que ela continua com sintomas esquizofrênicos, sintomas psicóticos, que ela não ficou curada conforme aquela irmã tinha dito. Mas o grande problema é que aquela irmã acreditou que tinha ficado curada e os sintomas que ela tem, ela acha que é simplesmente verdade. Ela tem sintomas de gente que continua psicótica. Não foi curada, irmã. Mas ela acha que foi curada e aí abandona o marido na cama, e ali. Mas tem um caso de problemas dentro do contexto familiar, problemas insuportáveis, problemas complicadíssimos. Porque aquela irmã disse que está curada. E aqui venho a algumas orientações para meus amigos que lidam com problemas sérios de saúde mental das pessoas. Mesmo que você orou e sinta que Jesus curou, não mande retirar os remédios. Nunca uma pessoa que ora na igreja manda alguém tirar remédio. Você está com câncer, não use mais remédio, Jesus te curou. Quem vai saber se está curado é a pessoa. Não é eu que estou dizendo, posso até profetizar, mas eu nunca posso dizer assim, tire os medicamentos. Não use mais, porque eu não tenho essa capacidade de dizer. Só quem pode dizer a pessoa para não tomar os remédios é o próprio médico que passou. Se o médico testar que os sintomas desapareceram, certamente ele vai diminuir a dose e depois ele vai suspender o medicamento, porque houve a remissão dos sintomas. Não precisa mais usar o remédio. Mas eu quero dizer para os meus amigos pastores de todo o Brasil que tem que ter muito cuidado com essas pessoas que vão orando e mandando as pessoas parar de tomar remédio. A questão de remédio é passado por um médico. Se a pessoa ter curado, se estiver curada, ele tem que ir voltar ao médico, o médico testar a sua cura. Sua doença mental, o médico vai fazer perguntas que falam do equilíbrio mental. Perguntas fatais. E se a pessoa continuar doente, ela vai responder de uma forma de um doente. Isso é claro que acontece demais. E o que eu quero pedir aos meus companheiros pastores é que esteja atento para pessoas que fazem esse tipo de pronunciamento, de oração. Dizendo, não use mais o remédio, pode jogar fora o seu medicamento. E muita gente já morreu por isso. Então, não, ninguém pode fazer isso no seu próprio médico que passou. O médico que passou o medicamento pode dizer, não, já está muito, vamos suspender ou trocar, ou diminuir a dose. Isso é trabalho do médico que indicou o medicamento. Não é qualquer pessoa que chegar lá, mesmo que seja um profeta, não pode mandar ninguém parar de tomar um remédio. Manda o que Jesus disse, foi uma coisa importantíssima e fatal. Jesus sabia que o leproso estava curado. Mas Jesus disse o quê? Vai ao sacerdote, mostra para ele, para ver se ele está curado mesmo, se você está curado mesmo. O sacerdote vai atestar, ele foi, mostrou, o sacerdote atestou que estava curado e ele foi embora. Isso é muito importante. Que a pessoa vá ao médico, que a pessoa vá ao médico, que passou remédio, que é um psiquiatra, certamente, fazer um novo exame e o médico vai perceber que aqueles sintomas de ouvir vozes, de medo exagerado, de ver vultos, de sair por esse destino, vai perceber que esses sintomas já não existem mais, como qualquer outro sintoma. Mas o que eu quero colocar aqui hoje, nesse vídeo, nessa mensagem, é que os pastores têm que estar atentos para essa questão de tirar medicamento. Nenhum profeta pode fazer isso, pode orar para Jesus curar. Jesus curou, vai o teu médico, vai atestar se você está curado ou curada. Se o médico atestar, maravilha, está curado. Mas, o que eu quero dizer a você, é que neste caso que eu atendi, a irmã não sei se já foi no médico, porque eu atendi ele por algumas vezes e ela só uma vez. Mas a orientação que eu dei era voltar-se para o médico, porque é uma orientação que a gente tem que dar.
Uma pessoa que tem esquizofrenia, uma pessoa que tem doença mental, qualquer doença de ordem mental, se ele está tomando remédio indicado por um médico, não suspenda o medicamento. Não impeça a pessoa de tomar remédio. Ah, está tendo efeitos colaterais estranhos. Na verdade, muitos remédios psiquiátricos geram efeito colateral um pouco estranho. Mas se tiver alguma coisa muito forte acontecendo, encaminhe essa pessoa ao psiquiatra dela, ou a um psiquiatra, para ver. Mas nunca a gente deve recomendar qualquer tipo de remédio nem nada. Mas, neste caso, de suspender o medicamento é uma coisa muito grave. A pessoa que está sendo vítima pode dar uma queixa, pode abrir um processo criminal contra aquela pessoa que mandou jogar os medicamentos fora. Então eu quero chamar sua atenção para isso. E esta mulher eu ainda não tratei, porque ela não deu lugar, como diz o outro, não deu lugar ainda, não abriu o coração, não quer voltar ao psiquiatra, está convicta de que não deve, mas continua doente, continua esquizofrênica. Não tem como lidar com isso, a não ser que menos a pessoa para o médico. E orar, orientar, conversar, orientar para tomar remédio, tudo isso a gente pode fazer. Mas a gente não pode é assumir esse peso sobre nós de suspender o medicamento de qualquer doença que a pessoa esteja passando. Ah, mas Jesus te curou do câncer. Vá como Jesus diz, vá ao sacerdote primeiro, atesta que você está curado e vá para sua casa depois. Exatamente isso, vá no teu médico, atesta se você está curado, faça exame de rotina, se não tem mais problema de saúde. Se não tiver problema de saúde mental, amém, mas se a pessoa começa demonstrando sintoma, e sintomas gravíssimos que aquela irmã tem, sinceramente, há alguma coisa que não está legal. Por isso eu quero desejar a você que seja muito abençoado, faça o melhor para Deus. Se alguém está com problema de saúde, te procura, não manda tirar o remédio, mesmo que tenha sido curado, tem que ir ao médico. O médico é que atesta a cura, é o médico que manda tirar o remédio. Não podemos tirar remédio por qualquer coisa, por qualquer razão. Mas é necessário que a gente seja prudente e sábio nessas horas, para não dizer, já está curado, está bem, tira o remédio. Quem deve dizer isso? Eu sou médico. Nós, competimos nós orar, abençoar, ajudar, aconselhar, orientar, gastar tempo com a pessoa, demorar a atender a pessoa mais vezes. E isso é o que eu tenho procurado fazer aqui, ajudar pessoas que estão vivendo uma crise em qualquer área da vida, inclusive na crise matrimonial. Bom, minha gente amada, Deus abençoe, um grande abraço. Vamos continuar ajudando as pessoas, curando as pessoas, cuidando das pessoas. Jesus cuida de nós. Um abraço. Graus de decepção. A maçonaria exposta em sua essência. Muitos personagens da história mundial fizeram parte desta sociedade secreta, mas pouco se sabe sobre seus rituais. Se surpreenda com o testemunho de um ex-maçom que ascendeu até o grau 33, o patamar mais elevado da maçonaria. Uma obra necessária aos estudiosos e curiosos do tema. Adquira agora mesmo pelo nosso site cpad.com.br ou pelo 0800-021-7373. 33 Graus de decepção. Um produto com a qualidade CPAD. Você pode admirar toda a criação de Deus? Ele organizou o tempo, criou a luz e fez existir tudo com sua palavra. Conheça Indescritível. Este livro ajudará a criançada a descobrir a incrível criação de nosso indescritível Deus. Uma obra que mostra a majestade da criação com descobertas científicas, fotografias, ilustrações e 100 devocionais sobre Deus e a ciência, finalizadas com uma oração. Adquira agora mesmo pelo nosso site cpad.com.br ou pelo 0800-021-7373. Indescritível, um lançamento CPAD.